Galera, olha só, é a bucha estabilizador, olha o barulho que ela faz, ó, com o dedo, hein? Imagine o carro passando um buraco, que esse movimento aqui vai fazer para cima, pra. Tá, além de você trocar a bucha do estabilizador, você coloca também uma borracha aqui, ó. Pode ver que esse aqui tá sem a borracha, tá vendo? Esse aqui tem borracha, o outro lado lá tem borracha, esse aqui praticamente não tem borracha. Então, quando você também fazer o isolamento, não pode deixar ferro com ferro não, tá? Tem que trocar a bucha e colocar essa borracha aqui, beleza? Você pode utilizar aí até uma borracha de câmara de ar. Neste carro aqui eu vou usar o kit da Mobesani. No kit vem a borracha, vem a abraçadeira de cima, a abraçadeira de baixo e as duas porcas com pressão. Então, trocando o kit, vai resolver seu problema de batido aí do Corsa. Leve no seu mecânico para inspecionar as buchas aí do estabilizador. Então, galera, compartilhe para amigo seu que tem um Corsa, um Celta e peça ele para levar no profissional para verificar, beleza? Dica da Master Day. Gostou? Deixe seu like e compartilhe. Tamo junto, galera. Master Day.